the grove to get a little tipsy. Find me a bitty for licky. I just got in a whole brand new bag. I'm rolling around like I missed it. Elliot, jewelry moving like juicy. Knocking out gold, then it hit me. Look, I just leveled up, I thank God. Scraped from the mud, now it's time to get the pie. Sweat, tears, and blood, you can see it in my eyes. My future's turning up, what a time to be alive. I'm that nigga, I don't mean to brag. But I'm getting too nice with this. Ain't no way that I'm gonna pass. My pockets been heavy as shit. The bank is full of the blues. Bitch, I'm happy how that contradict. Yes, the same way I had to go harder when I found myself down on my dick. My ex tryna check in, so that bitch go explode. Find me at the rich, throwing cheese at the pub. I'm vibing in high place. Fala, meu povo, esse é mais um vídeo do nosso canal. E nesse canal eu vou estar mostrando pra vocês o meu dia aqui. Hoje é sábado, dia 26 do mês de agosto. Estamos aqui na peça.com, a minha matriz. E hoje eu vou mostrar a vocês como é que funciona o meu dia aqui, tá bom? Chegamos agora. Tô separando as coisas aqui que eu vou usar hoje. Notebook, carregador. Como a gente vai gravar, tô separando um gimbal. E aí, como eu venho de moto, né? Passar um gelzinho no cabelo, pentear, que é pra estar no padrão. Padrão peça.com. Dando grau aqui. Só um perfuminho, né? Cuidado pra não pegar no microfone, não, o perfume. E é isso, galera. Vamos pra cima. Vamos ver como é que funciona o dia de um empresário no setor de reposição automotiva. Lembrando que eu já tenho uma meta pra mim mesmo. É a partir do ano que vem não trabalhar mais dia de sábado. A loja vai abrir, lógico, né? Até dia de domingo eu quero que a loja abra. Mas eu não irei trabalhar mais. Então tem alguns sábados já que eu estou me dando esse luxo de não vir trabalhar, ou de vir mais tarde, ou de vir sem farda. Descansar, né? Esses dias eu estou abrindo a loja porque um dos nossos vendedores, na verdade o principal vendedor, que é o que fica aqui, ele está tirando as férias do meu principal vendedor da outra loja. Então, eu estou vindo para cá, estou abrindo e estou ficando mais aqui no operacional. Mas constantemente, né, diariamente, o dia normal não é assim. Eu não fico aqui constantemente. Eu fico mais livre para visitar as outras unidades. Tá bom? Vou ligar o computador agora aqui, acessar o sistema, mostrar algumas coisas para vocês. Então, como eu estou nesses dias responsável pelos pedidos, eu já tenho uma demanda aqui de pedido da minha unidade filial. Ele colocou aqui, ó. Pedi amanhã no primeiro horário, filma aqui. E aí eu copio aqui o código da peça. Né, abro o sistema do fornecedor e faço o pedido para mandar para ele. Vou juntar também algumas coisas que vai ter agora, né, daqui da loja também, para repor o estoque, algumas vendas de ontem, alguns produtos que acabaram, e a gente já monta o nosso primeiro pedido e o motoqueiro vai buscar no fornecedor, ou a gente também pode pedir para o fornecedor entregar, tá bom? Mas na maioria das vezes eu mando buscar para ser mais rápido para o meu cliente. Então, me deram a missão aqui de dar uma organizada nesse estoque. O que é que eu estou fazendo? Eu tiro as caixas de lugar, conto quantas peças tem, tudo certinho. Em seguida, vou organizando, tipo, colocando uma liga, colocando um grampozinho, o máximo que eu puder deixar organizado. Tipo aqui, pego nessa situação que está aqui e tento deixar o máximo organizado. Em seguida, confiro, caso esteja errado, eu ajusto o produto, porque pode ser que eu encontre ele em outro local que ainda vou passar por ele também. Vou estar efetuando para vocês aqui o nosso primeiro orçamento. Vem cá aqui, ó. Vem pelo Instagram, quando ele manda essa mensagem, é a mensagem que está salva para quem vem pelo Instagram, pelo link da biografia do Instagram da peça.com. Então você tem a mangueira do reservatório, do radiador, que vai dele até o reservatório do Citroën, né? Que vai do radiador até o reservatório, né? Ou vice-versa, do Citroën, Picasso GLX 2011. E aí eu vou estar mostrando para vocês como é que pesquisa essa mangueira aqui no meu sistema. Então eu coloco mangueira, mangueira ou mangota? Mangote, mangote, tudo que mexe com água é mangote. C3, é isso? Isso, olha aqui.
Mangueira Retorno Reservatório. Tá aqui ela aqui, ó, R$ 100. Vamos ver aqui a localização dela. P11 B1. Vamos lá atrás dessa mangueira, vem comigo. P11 B1. Para cá. Mais rápido. Se é essa, se é do meu Fiesta, essa daqui. Então, já achei a mangueira que ele quer. Vou mandar a foto para ele e efetuar o orçamento. Beleza? Comendo pãozinho aqui. Aqui é mostrar o dia a dia mesmo, né? Se eu como, eu vou mostrar. O João vai estar explicando aí. Explica aí, João. João é estoquista aqui. Como é o processo aqui? A mercadoria chega. A Anne confere, eu dou entrada. E depois que dá entrada, você traz pra cá. O que é que você faz com ela aqui? Preparo ela, grampeio, né? Vem muito plástico, né? O fabricante ele manda muito plástico na peça. Aí para ocupar menos espaço, a gente faz o quê? Grampeia o plástico, depois etiqueta e guarda na prateleira. Vai pra Ficar o cá, né? mínimo possível. Vai colocando aqui, né? Não é isso? Colocando aqui na cestinha. Aí o que eu for guardando, vai lá, tá lá no sistema. Chegou três, tem que ter três no sistema. Se não tiver três no sistema, tá errado. Olha só que interessante, aqui a gente vendeu esse sensor pela referência. Aqui mostra ser o traseiro direito. Cadê a etiqueta? Aqui, ó, traseiro direito. Vamos colocar aqui no catálogo. Vamos lá, 90986594503. Sensor traseiro direito. Só que vem dentro, ó, quando a gente vendeu, olha a diferença. Isso aqui a gente vive constantemente aqui. Se a gente alinhar o sensor, você vê que um leitor fica para cima e o outro para baixo. Esse daqui tá como direito, mas é esquerdo, né? Então a gente vendeu pelo sistema e acabou errando. Isso acontece constantemente aqui. E agora a gente vai ter que fazer o pedido para o cliente do outro, pedir para ele aguardar e a gente lá no fornecedor pegar, porque o outro lado aqui eu também não voltei. Entendeu? Estamos recebendo a mercadoria, foi um pedido que eu fiz aqui ontem. Estou assinando aqui as notas e ele está descarregando. A gente pediu aditivo pronto uso para flu. Pedimos também outra. Deixa ele colocar aí, Bruno. Conferir aqui. Óleo 90 para caixa de marcha e aditivo para flu. Vamos ver agora, né? A gente comprou o sensor. Ele chegou aqui. Vamos ver se vai dar certo. Lembra do sensor que eu falei? Do ABS do Gol G5 que veio trocado, ele tem que ser igual a esse daqui. Tchan tcharará. Será que vai dar certo? Agora deu certo, tá vendo? Agora deu. Opa, ele é idêntico. Idêntico, tá bom? Então, olha aí. Na caixa tá dizendo direito, na verdade ela é esquerda. Tem disso, né? Vamos entregar. Vamos entregar. Aqui em busca de um sensor do ABS que está marcando um. Houve uma troca, o cliente devolveu e a gente não sabe se o estoquista guardou no lugar errado, se de fato o cliente devolveu. Mas aí, para adiantar para o cliente, o que é que eu fiz? Eu já pedi outro sensor,
né? Porque a gente vai encontrar ele. Pode ser que não encontre hoje, pode ser que não encontre amanhã, mas sempre aparece. Infelizmente não achamos a peça agora no momento, né? Mas acontece, né? Acontece nas melhores famílias aí. Aí é a realidade, né? Autopeça, quem vende muito erra muito, né? O patrão disse. Valeu. A mercadoria chegou lá, como vocês puderam ver, conferida, assinada. Agora a nota fica comigo, porque eu vou dar a entrada. Eu guardo a nota. E os boletos eu coloco na mesa do financeiro, que é aqui. Bom, então, o financeiro só trabalha de segunda a sexta-feira. Mas aí, segunda-feira, quando ele vinha, ele já coloca o boleto no sistema e a própria nota fiscal também. Já, o sistema já coloca o boleto no conta a pagar do sistema. Tá bom? Não é só comprar, né? Também tem que pagar. Então é isso, galerinha. Esse foi o dia a dia aqui, um pouquinho da nossa correria diária, né? Só para mostrar para vocês mais ou menos como funciona um autopeça. O carrinho do meu curso está aberto. O link para a compra desse curso está na descrição. O link das minhas redes sociais está na descrição. Do meu contato para parceria está na descrição desse vídeo. Então eu espero ser seu professor no curso lá, o manual do balconista, beleza?